Olá! E aí, pessoal? Tudo bem? Bom, hoje eu tava lendo uns comentários. E na hora que eu fui responder um comentário de uma moça que chamava Patrícia, que ela comentou lá no vídeo do Monte Shasta, e ela comentou assim que sentiu muito forte as palavras que eu tava falando e que tava lendo, acho que o segundo ou terceiro livro de Telos, que é a cidade intraterrena do Monte Shasta. Na hora que eu fui responder para ela, eu apaguei a mensagem, porque eu ainda sou ruim nessas coisas aqui do YouTube. Mas eu queria falar com você, Patrícia, que conexão. Se você sentiu essa conexão, você me falou que pede para ir para lá nos seus sonhos. Amiga, é tudo isso que a gente imagina mesmo. Quando você tá lá no Monte Shasta, você tem certeza que tudo isso que a gente lê nesses livros da nova era, da transição planetária, dessas cidades intraterrenas que tem no mundo ancorando essa energia da nova grade planetária, quando você tá lá, amiga, você tem noção e certeza de que é verdade. Eu queria ter te respondido, queria ter mantido contato e apaguei o comentário. Então eu espero, Patrícia, que você esteja vendo aí outros vídeos e comente aí mais. Por quê? Porque esse ano nós vamos para o Monte Shasta de novo. Nós vamos para o Burning Man. E eu vou dar uma passadinha no Monte Shasta. Por quê? Porque eu não consigo, gente. Eu não tenho nem dinheiro para viajar pela Califórnia. A gente está indo com esse projeto de arte porque a gente conseguiu o apoio. Mas quando eu chego lá nos Estados Unidos e vejo tudo aquilo acontecendo, eu sinto muito forte o chamado para estar de novo lá no Monte Shasta e experimentar essa egrégora. É uma egrégora mesmo, que vai ser a egrégora do novo planeta Terra, sabe? A gente sente tudo diferente, a gente sente que tá tudo diferente. Então aquilo lá me alimenta, é um silêncio que me alimenta, são árvores que me alimentam, é uma montanha que me alimenta, a água do Monte Shasta me alimenta. E talvez seja por isso que eu fiquei tão alimentada aí e com esperança, mesmo tendo essa pandemia, mesmo tudo, eu tenho essa esperança e essa fé de que a gente está passando por um momento de limpeza do nosso planeta e que agora a gente vai começar a abrir as portas da abundância de tudo, abundância de saúde, abundância de amor, abundância de colaboratividade, abundância de realizações, abundância de dinheiro. Então, assim, se você se conecta aí com o Monte Shasta, saiba que é tudo verdade, tá? Eu fiquei super curiosa, Patrícia, para saber dos livros que você estava lendo. Eu ia te responder pedindo a indicação, porque eu quero ler também. Eu li uns dois livros só sobre Telos. Um deles eu comprei lá mesmo, no Monte Shasta. Mas eu vejo várias figuras. A nossa ilha que a gente está levando para o Burning Man, a nossa peça de arte, é inspirada na cidade intraterrena de Telos. Então, é tudo muito conectado. Nosso mestre Adama, que é o mestre lá da cidade de Telos, essa cidade que guarda essas consciências de transmutação planetária. Então, demais, gente. Demais. Eu amei ver esse comentário. Tipo assim, meu dia já começou bem, sabe? Porque é isso. Porque assim, a gente posta um vídeo, aí tem vídeo de 20 visualizações a 20 mil visualizações. Só que na verdade eu tô aqui para me conectar com pessoas que se pareçam comigo, porque eu não sou uma pessoa tão comum assim, né? Então quando eu saio por aí, não é sempre que esses meus assuntos se conectam com as outras pessoas, né? Quem é que tá falando de intraterreno junto com pintar o cabelo, né? Ou tá lá no Haribo intraterreno, ou tá dançando dancinha da Virgínia. Agora eu não. Eu tô aqui acompanhando a Virgínia no YouTube. Também tô lendo de Telos, entendeu? Eu sou a favor da humanidade, então assim, tô aqui para me conectar com outras pessoas que sejam meio fora dos padrões e das bolhas, para os fora bolhas. Estamos aqui numa comunidade para furar as nossas bolhas. Então, 5 minutos aí que eu já falei, vocês devem achar estranho que tem hora que eu ponho o vídeo rápido, mas por quê? Eu ainda só tenho como postar 15 minutos de vídeo. Eu moro num lugar muito longe, meu celular não pega, meu celular é muito louco. Ele tem hora que ele funciona a rede, tem hora que ele não funciona, ele não atualiza. Enfim, gente, não dá nem para explicar, tá? Se eu explicar aqui, vocês vão achar que eu sou maluca. Então,
Eu só consigo postar vídeo de 15 minutos no YouTube, então por isso que tem vezes que eu deixo mais rapidinho, tá? Bom, já inaugurei aí, já falei, falei, falei. Eu vou postar um vlog de um dia comigo, aproveitar aqui que eu tô aqui sozinha e vou mostrar para vocês como é um dia comigo aqui na Bahia, que não vai ser hoje, mas hoje nós vamos fazer aquele clássico sorvetinho de banana, sabe? Aquele que a gente congela a banana, deixa no congelador. Só que nós vamos fazer ele de passas ao rum. Que na verdade não vai ser passas ao rum, porque eu não tenho rum. Mas eu tenho uma outra bebida aqui. Então nós vamos fazer aquele sorvetinho de banana que normalmente as pessoas fazem de cacau e tudo, para aproveitar a banana. Nós vamos fazer ele de passas ao rum. Então, bora? Então, bora. Ó, vai ser só no mesmo tempo. Uma coisa importante para vocês saberem. Se a sua banana já tá assim, ó, tá vendo? Quem faz esse sorvetinho normalmente faz com a banana perdendo. Eu não gosto de fazer com a banana perdendo. A banana perdendo, ele vai ficar escuro assim, tá vendo? A banana vai ficando escura. Então, eu não gosto, tá? Eu gosto de fazer com a banana mais fresh. Então, eu faço antes da banana desperdiçar. Por exemplo, eu tenho um cacho aqui, tenho outro verde vinos. Tô sozinha em casa, eu vou conseguir comer essa bananada? Não vou. Então amanhã ela já vai estar no ponto para eu pôr metade dela para congelar e eu deixo metade para eu comer. Então, antes dela passar, eu já descasco e põe para congelar. Essa é a diferença do meu sorvetinho. Olha aqui para vocês verem a qualidade da banana que eu vou usar no sorvetinho, ó. Essa é uma banana nova congelada no ponto e essa é a passada congelada. Não adianta, isso aqui vai transferir gosto para o seu sorvetinho. Então é melhor usar essa banana passada para alguma coisa, tipo um bolo, alguma coisa assim. Para o sorvete, eu te indico fazer com a banana assim. Você vai pegar a banana mais nova, vai descascar e vai pôr para congelar. Também economizando, porque vai ser antes de você ver que vai perder, você tira metade, tá? E põe para congelar. Beleza, então já colocamos as bananinhas para congelar. Já tenho aqui as minhas bananas. Agora eu vou pôr para hidratar com Busca Vida, porque eu não tenho rum. Busca Vida é uma bebida. Eu não bebo, tá, gente? Eu já bebi bastante nessa vida, mas eu não bebo mais. Essa bebida aqui é uma bebida de um grande amigo, tá? É uma família que eu amo, que é a família do Busca Vida. Vocês têm que ir. Tem o galpão em São Paulo, tem o teatro, tem o restaurante italiano. Então, eles sempre trazem para mim, é bem gostoso. Então eu vou hidratar minha uva passa. Eu tenho uma uva passa aqui de muita qualidade. Vou deixar uma mãozinha aqui para comer fora. E vou hidratar essa uva passa com a Busca Vida, ó. Eu uso a Busca Vida também para risoto, tá? Por isso que eu consigo acabar todas. Pode me mandar. Eles sempre me mandam e eu sempre uso. Então eu vou deixar aqui hidratando a minha passas. E volto mais tarde para a gente bater esse sorvete e fazer o nosso sorvete de passas ao rum natureba em casa. Então, deixou a passas hidratando. Isso aqui é muito importante porque isso aqui vai dar cremosidade e vai dar aquele gostinho pro sorvete. E então é isso. Daqui a pouco a gente se fala mais. Um beijo. Então, pessoal, vamos continuar aqui o nosso sorvetinho de passas ao busca. Já tô com a minha banana aqui, ó. Eu ia bater no mixer, ela tá toda congelada, mas eu não vou bater no mixer, vou bater no congelador, porque no mixer não vai dar. Vou adoçar com melado, que eu acho que vai combinar mais com a passas. E as passas ficaram hidratando o dia inteirinho, umas 6, 7 horas, estão aqui no Busca Vida. E aí, eu vou usar o melado para adoçar e bora bater.
Gente, vou pôr essa mexerica para dar um asco para a massa não ficar preta e também para dar uma saborizada. Aí eu já não sei mais se eu vou pôr a baunilha. Agora que eu decidi pôr essa mexerica, que eu acho que vai combinar mais com busca. E aí é bom que ela já vai ajudar a terminar a chegar na textura que eu preciso, porque tá uma luta aqui nesse liquidificador, mas a textura tem que ficar perfeita, tá, gente? No processador é bem mais rápido, mas meu processador pifou. Bora. Vocês querem saber a verdade? Eu provei aqui, nem vai precisar colocar o melado. Isso que é bom de trabalhar com a banana no ponto e com a mexerica. Então, ó, a textura tá do jeito que eu quero. Ó, presta atenção. Aí agora nós vamos pôr aqui na bandeja da batedeira. Ó, pus aqui na bandeja da batedeira e vou voltar pro freezer. Por quê? Porque eu vou bater o final na batedeira e vou acrescentando as passas ao rum. Então, vou voltar pro freezer uma meia horinha para ele dar uma seguradinha, depois a gente volta. Caralho! Gente, o segredo desse sorvetinho de banana é a tangerina. Pode ser com passas, sem passas, com o que você quiser, minha filha. Bota a tangerina. Vai levar para outro nível seu sorvetinho, tá? Dica. Gente, meu sorvete voltou para geladeira. Já peguei aqui os meus ganchos da batedeira e vou bater. E aí é o seguinte, enquanto eu bato, ó, eu vou jogar as minhas passas ao busca. Então, agora eu vou pôr aqui o play. Galera, eu acho que vocês já viram que a vibe aqui é mais roots, mais vida como ela é, né? Então, bora. Aqui, ó, como ficou. Poderia ser gotinhas de chocolate, mas eu quis fazer esse bem natureba. E aí eu tenho esse negocinho aqui, vou colocar aqui e boa. Gente, outra dica de ouro. Eu pus o sal aqui, misturei e tenho que falar, fez toda a diferença. Então, as grandes diferenças são: congelar a banana antes de perder. Você faz a conta, tem muita banana, antes dela ficar podre, você congela e vai comendo as outras que você sabe que vai dar. Vai fazer muita diferença. Outra coisa, tempera com a tangerina, que vai tanto dar acidez, porque a banana precisa, tanto vai evitar que ela fique preta, mas vai dar o tom da tangerina, mais um adocicado, um acidinho que combina muito. Outra coisa, se não tiver tangerina laranja, mas a tangerina ela vai dar uma nota bem misteriosa que vale a pena. E a outra coisa, a pitada de sal. Eu misturei aqui, o sal vai levar para outro nível, tá bom? Eu também estava com uma passas muito boas, bem açucaradinha, bem gorduchinha. E aí a hidratação também é fundamental. Não quer hidratar com bebida alcoólica, hidrata com água. Cuidado para hidratar com suco para não mudar muito o gosto. Dê preferência a um suco que não seja, por exemplo, um suco de limão, um suco de maracujá, um suco mais suave, talvez um suco de uva ou uma aguinha com açúcar, tá bom? São as dicas de ouro para o seu smoothie de banana. Tô falando sério, ouve as dicas, tá bom? Tem mil smoothies por aí, faz o seu ser o smoothie. Um beijo.